beloved Father, who dwells within the soul of my being, whose name is I am. You open your hands and satisfy. Of sorrow until they turn may show forgiveness to those whose minds are shrouded in ignorance of the self. Veneration to your holy name, thy kingdom is here, thy will prevails throughout the earth as it does in the heavenly realms of my soul. Beloved Father, thank you.
Namaste. Welcome everyone. Namaste. Bem-vindos a todos. Esta primeira manhã do Retiro de Silêncio. Eu espero que tenham todos dormido bem e que estejam frescos. Muito bem-vindos. E também gostaria de dar as boas-vindas a todos os que se estão a juntar a nós através da transmissão em direto, onde quer que estejam. E eu sinto no meu coração que incluímos todos neste espaço. Não se trata de um espaço físico, mas o espaço do ser. Então, independentemente de onde quer que estejam no planeta, estamos juntos no Satsang hoje. Muito bem-vindos. Ontem, antes de me ir embora, eu perguntei-vos. A pergunta foi: se vos fosse posto que é possível, que é totalmente possível e está disponível chegar a um reconhecimento direto do intemporal, daquilo que nós somos, daquilo que nunca se vai embora. Daquilo a que nos referimos como o intemporal ou eterno. E se fosse verdade que a possibilidade está aqui de haver um reconhecimento, é o que o nosso último objetivo na vida. When we have finished trying everything else out, é esse que é o nosso grande objetivo na vida, quando desistimos de tentar tudo o que a mente nos propõe, para nos tentar manter distraídos disto. Então, eventualmente, nesta vida ou noutra vida, teremos que voltar para casa para isto. Se houvesse esta oportunidade hoje, vocês estariam abertos? Sim. And I also said that even if this eu também disse that que perhaps sometimes the strongest resistance may come. Mesmo que aconteça que venha a resistência mais forte de todas e essa resistência não te vai ser oferecida, simplesmente vai ser exposta, vai ser exposto aquilo que não é verdade. E tu tens apenas que te agarrar àquilo que é verdade até estarmos curados, até estares curado do hábito de te agarrares àquilo que não é verdade. E isso não tem de ser doloroso. Se houver dor, não é a dor que é dada pela verdade, mas é a dor. É a dor que corresponde ao medo de largar aquilo que não é verdade. Mas, ao mesmo tempo, a alegria da verdade é tão formidável que a mentira se torne insignificante. Normalmente eu não falo assim, mas hoje o que eu estou a fazer é começar no final. Não é como uma técnica, mas porque ao longo dos anos os satsangs evoluíram até aqui. Eu não planeei isto, mas a certo ponto eu senti: o que é que podemos fazer mais além disto? Se calhar agora eu vou descansar. Mas depois tornou-se mais claro e hoje se calhar vamos perceber porquê. Então, podemos dizer
E eu penso que tenho razão que todos vocês que vieram, incluindo aqueles que vieram para a transmissão em direto, que o vosso grande desejo, o desejo mais profundo, é serem livres. E o que é que quer dizer serem livres? Ser livre dos tormentos da mente egoica, da hipnose psicológica, do fardo da identidade pessoal. Posso dizer assim? Sim. Eu já disse que a humanidade está a sofrer do veneno da identidade pessoal, porque há demasiada identidade e nós não conseguimos realmente encontrar-nos. E da mesma forma que adormeces, vais para a cama e mesmo que estejas a dormir ao lado do teu amado, quando estás a sonhar, não podes partilhar o sonho com o teu amado. Não podem ter a mesma experiência. É completamente único, é uma experiência única. E da mesma forma, o estado de vigília é também um funcionamento único, uma experiência única, que é esculpido pelo nosso condicionamento, a nossa identidade, as nossas mitologias privadas, e tudo isso contribui para a forma única como percepcionamos o mundo. E ainda assim, muitas vezes ouvimos pessoas a dizer que a humanidade está a caminho de uma unicidade, mas não podemos estar a caminho da unicidade se formos apenas uma pessoa. Também temos de transcender a identidade pessoal. Então, digamos que vocês todos vieram e é este exercício que eu vos ofereço hoje. Eu vejo-vos a baterem à porta e vocês dizem, sim, olá. Olá, posso ajudar-vos? Digo eu. E vocês dizem, eu já ouvi dizer que se eu vier até ti, tu vais-me ajudar a descobrir a minha natureza verdadeira. Ah, ok. Então podes entrar. Entra. Eu estou a convidar-vos a entrar, mas, por favor, deixa os teus sapatos lá fora. E também, deixa a tua mente lá fora. Deixa a mente lá fora também. Isso, uau, é algo grandioso. Como é que eu deixo a minha mente? É muito simples. Simplesmente significa tudo aquilo que normalmente estás a pensar, as tuas ideias sobre a tua vida, o teu passado, o que é que aconteceu e a tua viagem até agora. Essas ideias não vamos falar delas. Porque tu vieste com a pergunta mais importante do reino humano, o mais grandioso pedido. Vieste porque queres voltar para casa, queres estar onde estás realmente. Então, por isso, pela duração que vamos passar juntos, da duração do tempo em que vamos estar juntos, enquanto eu vos guio, não se agarrem ao passado, deixem-no lá fora. Deixem-no por um momento e quando acabarmos, okay? Podes voltar a ele. Então é seguro. Deixas todas as tuas coisas fora da porta e entras com a atitude que é passado e não vais levar isso contigo. Apesar da mente poder dizer, ah, mas eu também vou. E tu podes dizer, ok, isso é contigo, mas eu não te vou levar comigo. O que eu quero dizer é, se vierem 50 pessoas abraçar-te e eu te disser, tu não abraças ninguém, entendes? Então vêm todos, ah, olá, querido, e abraçam-te. Mas tu não estás a abraçá-lo de volta. Então, mesmo que sintas que a tua mente está a voltar, não, dizes, não, eu não vou contigo. Então, deixas de parte a tua mente, as tuas memórias, aquilo que aconteceu quando tinhas 16 anos. Não, deixas isso tudo. Todos os teus conceitos preferidos, porque tens que estar vazio para vir para aqui.
Então, deixa-lo. Estamos de acordo? Sim. Ok, então começamos. Deixam estas coisas e qualquer ideia que tenham sobre o futuro, o que é que gostariam? E eu gostaria mesmo que prestassem atenção a isto. Qualquer tipo de ideia de como gostariam de ver o mundo, como é que gostariam de ser, não vamos falar sobre isso, vamos deixar também. Porque isso são todas as vossas projeções e sonhos e não são reais. Por isso vamos deixá-los de parte também. So you're empty of então, information and, estás vazio, esvaziado de informação, memories, de sonhos, aspirações, memórias, imaginação. Então deixa essas coisas de parte. E agora entra, fecha a porta e estás aqui. And now you're here, without the past. Agora estás aqui, meaning sem passado. Even the past, which is 1 second old, we're not going to engage with it. Mesmo o passado que aconteceu há 1 segundo atrás, não vamos agarrar-nos a ele. So this is not a thinking moment, okay? Don't be thinking about this. Então não é o momento para pensar, não penses sobre isto. Assim que os pensamentos vêm, eles são deixados. Maybe later não há nada a que te agarrares. But right now, tu pensas, talvez mais tarde eu vá envolver-me com os pensamentos, mas agora são apenas nuvens a flutuar. Estás aqui. So there are no thoughts that you are participating with. Não há pensamentos getting involved with. Com os quais estejas a envolver-te. So there's nothing to interpret. Não há nada para interpretar. So just empty. Ou projetar. Simplesmente vazio. The usual tendency, if you come to a point like this, a tendência habitual, quando chegamos a este ponto, what's next? A sentir, ok, então, e a seguir a isto. So, no next. No next. Então, não há nada a seguir. No next thought, no next exercise. Não há o seguinte pensamento, não há o exercício a seguir. Então, não toques também nessa ideia do que está a seguir. Estás simplesmente aqui. No aspirations about future, no reminiscences sem aspirações sobre o futuro, no desire about sem memórias do passado, sem desejos como queres ser, até mesmo desejos pela iluminação. Deixa isso tudo, deixa tudo. And I know sometimes the mind is saying, okay, I'm just going to stay to the side of what we're doing. E eu sei que às vezes a mente diz, ok, eu vou estar aqui e olhar até onde é que ele vai com isto tudo e depois junto-me a ele. Então, isso não vale. Deixa tudo ser. Experiencia o que está aqui, está apenas aqui. Sem esperar. No next. Sem nada a seguir. Not listening to what your mind has to say about this. Sem ouvir aquilo que a mente tem para te dizer sobre isto. Not thinking, well, this is the first day, probably it's a bit early. Sem pensar, isto é o primeiro dia, se calhar é muito cedo, eu preciso de me habituar. Não, nada disso, estás apenas aqui. Não tem nada a ver com um acontecimento, não esperes por nada a acontecer, simplesmente permanece aqui. And any feeling that's happening in the body is just a feeling happening. E qualquer sentimento que aconteça no corpo é apenas sentimento a acontecer no corpo. Não dês isso à tua mente para interpretar o que é que isso quer dizer. So notice how it is
When então, you're not waiting, repara como expect. É que estás quando não estás à espera e quando não tens expectativas. Be with this, feel this. And you're not creating. Fica com isto. So we don't need imagination. E não estás a criar. Não estás a imaginar. Não precisas de imaginação ou visualização. No effort. Sem esforço. So I brought you to this point. Então so eu trouxe-te até aqui. Ask you some simple questions. Para te poder fazer perguntas simples. And I can only ask you now. E posso apenas perguntar-te agora. This, whatever you may call it, state. Isto, o que quer que seja que possas chamá-lo, este estado, ou este estado que não é bem um estado, isto, o que quer que seja. Did you create this space of being? Tu criaste isto, este espaço de ser? Não. Are you imagining it? Estás a imaginá-lo? Just. Sente apenas o que está aqui. Did it come from somewhere? Será que veio de algum sítio? Can you hear at the back, okay? Did it come in? Vocês from lá somewhere? Atrás podem ouvir? Sim. No. Será que isto veio de algum lado? Não. Does it have a size? Será que tem um tamanho? Não. Shape. Uma forma. Does it have sound? Será que tem um som? Será que faz som? I just want some feedback from you to find if you're with me. Good, good, like that. Eu quero que respondam se estão comigo. Sim, ainda bem. Are you keeping it? Estás a guardá-lo, a mantê-lo? Can it be described? Pode ser descrito? Não. Does it belong to any particular religion? Pertence a alguma religião em particular? Não. And are you perceiving it with these fleshly eyes? No. Estás a percepcioná-lo com estes olhos físicos? Não.
How near is it? Is it like maybe quão próximo é que está? From you, or is it separate from you in some Será que está a alguns milímetros de distância de ti? Será que está separado de ti? Não. If you were to go to sleep tonight, Se fosses para a cama hoje dormir, you go to sleep tonight, esta wake é... up in the morning, is it likely that it would have gone? Se fosses dormir hoje à noite e de manhã acordasses amanhã, tens a certeza que não se iria embora, que não se ia ter ido embora? If you have come here from New York, se vocês vieram até aqui a partir de will you Nova be able York, to take it home with you when you go back? I mean, is there some do you have to quando vocês voltarem, vão conseguir levá-lo convosco? Ou será que têm que pagar um lugar extra no avião? It cannot be carried. Então não pode ser carregado, não pode ser levado. Is it different for each person? Yeah. Será que é diferente para cada pessoa que está aqui? Não. Does it need taken care of? No. Será que precisas de cuidar disto? Can it fade? Like, you know. Pode desvanecer-se. Really but the more you go away from como here, se, ok, agora é muito forte, can mas like conforme tu vais embora daqui, vai se tornando mais e mais fraco. Será que pode ser assim? Do you have to keep it? Tens que mantê-lo? Não. Is there you and it? No. Será que existes tu e isso? Não. Não? What I'm noticing is that aquilo que eu estou a reparar you're not answering the questions as though you are thinking about é que não estão a responder às perguntas como se estivessem Why? A pensar sobre isso. Why is it a fazer that um you're esforço? Not answering these questions Porquê? By different opinions? Porquê é que não estão like, a responder well, estas perguntas no, dando opiniões diferentes? Like bem, eu penso e eu discordo. Because porque não? You're answering from your own direct experience. Would you say or not? Porque estão a responder yes. a partir da vossa própria experiência direta. Concordam? Sim. It's não true. Estão a falar daquilo que leram. You know why? É verdade? Sim. Because sabem porquê? This is yourself. Porque isto é o vosso ser. I'm starting here. First day of the retreat. Estou a começar aqui no primeiro dia do retiro. Estou a começar aqui. I don't want to hear just yet what your mind has to say about this. Eu não quero ouvir o que a vossa mente tem para dizer sobre isto. Mas simplesmente apenas ser. Is there anything relaxa that com you isto have por um momento. To keep up? Será que Is tens que manter alguma coisa? It? Será que tens que fazer alguma coisa por isto? Não. Who are you? Quem és tu? Nada. Why are you seeing in this way? Because you are not acting from your Porque person. Porque é que estão
a ver assim, porque não estão a ver a partir da pessoa, não estão a dar uma perspectiva pessoal, estão acima da pessoa. And I have it on record what you say. E eu estou a gravar aquilo que estão a dizer. You're going to be saying some different things pretty soon. Porque daqui a pouco tempo vão dizer coisas already muito diferentes. I see some hand. Já estou a ver algumas mãos a tentarem subir e a querer dizer algo. Mas eu peço-vos, por um momento, permaneçam aqui apenas. Be one with it. E sejam unos com isto. Now I'm going to ask you again. Are you sure you're not making this up? Agora vou perguntar-vos novamente. Têm a certeza que não estão a inventar isto? Sim. Yes, you're making it up or no? Sim, estão a inventar ou não? How is it possible to get a group of human beings from all over the world? Que um grupo de seres humanos de todo o mundo, sem vos pedir para usarem a vossa imaginação, visualizar ou tentarmos acreditar nisto. Será que vocês estão a acreditar nisto? Não. Ok, eu ouvi um sim, vamos voltar a isso mais tarde. Será que é preciso crença? O que é isto? What did he say? O que é que ele disse? Muji. In this what nisto, is or that is aquilo that que é is. Ou aquilo que é, aquilo que é. What time is it there? Que hora é lá? Não há tempo. This is ourself. This is the ground of being. Isto é o nosso ser. This is pure awareness. É o espaço do ser, a base do ser, é consciência pura. The source that is even before beginnings. É a origem que está antes de todos os começos. Let me ask a question that seems really crazy. No. Deixem-me perguntar-vos algo que pode parecer louco. Há 1 milhão de anos atrás, se isso for possível, será que isto era diferente daquilo que é agora? Não. Vocês podem dizer isso? Sim. Alguém diz, eu não sei, também precisamos de algum contraste. Como é que alguém pode dizer algo assim? Se calhar daqui a 1 milhão de anos, no futuro, de que forma é que isto vai evoluir? Vai ficar mais intemporal? It's the being. Okay. É o ser. Ah, é o ser. Don't give this to your mind. Mind is Não desista à tua mente. A mente tem muitas opiniões sobre isto. Are you needing to be a certain way
for this to be what it is. Precisas de ser de uma determinada forma para que isto seja aquilo que é? Não. How are you feeling right now? Como é que se sentem agora? Light and yeah. Are you feeling very personal at the moment? You miss it? Sentem-se muito pessoais agora? Sentem saudades disso? I see someone. Okay. Eu vejo alguém. Ok. Now, I mean, of course, it can't be this easy. Mas claro, não pode ser assim tão fácil. As we will soon find out. Como vamos descobrir daqui a pouco. And I'd just like to feel that your attention is present. Eu gostaria de sentir que a vossa atenção está presente. Estamos no início do retiro. In a state that is usually not even attained during a retreat. Num estado que normalmente nem sequer é alcançado durante um retiro. But something has to be felt and looked at and questioned. Tem que ser sentido e olhado e questionado. Something may come up and yes, but what about this and blah, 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 blah. Algumas coisas podem vir e sim, mas então e isto, então e aquilo. Are you here? How much of you are here right now? Yes. Quanto de vocês está aqui agora? Quantos de vocês way. Estão aqui? Sim. How much of yourself? Okay, deixa-me perguntar de outra forma. Right now? Quanto de vocês mesmos estão aqui nisto agora? Tudo. In this experience, e if you want to call quantos it seres aqui estão right now, nesta experiência, world? Se quiserem chamar uma experiência, neste reconhecimento? Well, the different responses are the same thing actually. If some people are saying, well, as respostas diferentes são o mesmo, na verdade. Algumas pessoas dizem há apenas um de nós, ou outras dizem eu estou apenas aqui, é o mesmo. Any dramas? Algum drama? Algum karma? Okay. Let's open up the floor to your questions now. Okay, vamos abrir para as vossas perguntas agora. Eu vi a tua mão. Podes vir? Namaste, Muji. Namaste. I did everything you said. Namaste, I left it all outside the door. Eu fiz tudo o que disseste. Deixei tudo lá fora. Há uma sensação de que como se estivesse quase lá. Como se estivesse a bater à porta. And I'm like, have a memory of, of, tenho uma memória of realizing I'm knocking and already inside, but I'm like de me dar conta que estou a bater à porta, mas já estou there, lá dentro. But I can't. Como se estivesse quase lá, mas não consigo. Okay, say this again without your mind. Então, diz tell me what you mesma say coisa, just now without your mind. Which you diz-me left o que outside, acabaste de dizer, mas sem I a tua mente, out and que deixaste lá fora. Mas parece que foste lá fora e foste buscá-la outra vez. Without my mind, I'm inside already. Yes. Sem a minha or mente, eu estou cá dentro. Ou não estou nem dentro nem fora. So, muito bem. Então, so your choice is to go to the mind for the moment. I think a tua escolha é voltar à mente. Or is it a choice that sim, the mind says, okay, enough of this, sim. I'm coming in. Which one is it? Ou é a escolha da mente both. Que both. Diz, okay. Espera, já vou. Qual das duas é? São it's ambas. Like I
can't é como se feel like I can't make a choice or I don't want to make a choice. Não like conseguisse fazer uma escolha ou que eu não quero fazer uma escolha, há resistência. Mas existe um conhecimento que não existe escolha. Mas tu sabes onde é que isto está a acontecer. Nada está a acontecer aquilo que é. It's happening somehow in this space. Está a acontecer neste espaço em que eu vivo, nesta sensação da minha vida, da minha experiência, as minhas memórias, que me estão a dizer que ainda estou lá fora. Correto. Esse que está lá fora é o mesmo que está para além daqui, de dentro e de fora. A pergunta está tão baralhada na minha mente que não consigo dar uma resposta, porque não existe dentro nem fora. Existe um conhecimento. Okay. No, there's a knowing disso. Of what? Of the there's not a, there's a knowing. Há um conhecimento that there's de not an inside or outside. Há um conhecimento de que não existe em dentro e fora. OK, e isso é um conhecimento intelectual ou sentido ou o que é? Neste momento são ambos. Mas but I can't get rid of the intellectual. Mas não consigo libertar disso. Não sei muito bem. This is where we are ok, going to have to look uma boa now. Questão. But in a totally é isto que vamos ter que observar. Mas a partir de uma luz diferente. Porque vocês já chegaram à raiz daquilo que é. Isto que está a acontecer before a minha mente, o que tu estás a dizer, não é original. Antes da primeira coisa que é que aprendeste, tu já estás no lugar do absoluto. Então, esta coisa que diz como é que eu vou resolver isto é onde tu, a consciência pura, vestiu o seu fato da pessoa, da mente e da vida e daquilo que eu posso fazer e equilibrar e todas as coisas normais da mente que a mente se envolve. Sim, mesmo estar aqui e por isso tu tens que sentar-te e marinar naquilo que acabaste de ver. Porque se não fizeres isso, a mente vai dizer: ah, já lá estive, já fiz isto, vou colocar na mala. E vais, daqui a 5 anos, vais falar: sim, naquele retiro em que eu tive com o Moody, foi muito interessante, uma experiência muito interessante, mas perdia. Vais falar desta forma. Porquê? Porque o entregaste à mente. E estás a posicionar-te a partir do habitual e vais dizer que é uma experiência que tiveste, uma experiência que eu tive. E nós vamos olhar para esse eu. Se esse eu, porque eu perguntei-vos, és diferente disto? E no teu ser mais elevado, tu disseste, eu não sou diferente disto. Mas no momento a seguir, tu dizes, eu sou diferente, eu estou lá fora a tentar entrar. Esta é a sensação da identidade que foi formada em ti e que te causou a acreditar que és uma pessoa e que é uma luta pessoal e que não sabes muito bem o que é que está a passar. Isto é o que nós chamamos o nosso sonho. To look at this and to experience and to clarify, you will come to see this. Passar algum tempo a observar e a clarificar isto. Está tudo bem se eu sentir que estou. In truth, there's no tightrope. Que eu tenho que me esforçar-me imenso para estar nesta corda. Let's say the stateless state, because na verdade, se chegares a esse estado ou a esse estado que não é um estado,
porque todos os estados vêm e vão, go, mas aquilo que eu chamo um estado que não é um estado, now, não vem nem vai. Years, se até agora tem sido um buscador e no instante do teu reconhecimento daquilo que é, vais reconhecer que, mas isto esteve sempre aqui. Então onde é que esteve until até o momento peace, de descobrires? Até descobrires a paz, this, onde é que ela esteve? Was it até descobrires isto, no, onde é que but estava? Estava a esconder-se? No, não, estava aqui, mas tu não estavas consciente disso, não estavas desperta again, para isso. É daí que vem a palavra despertar. Mas, de novo, o nosso reflexo e o nosso condicionamento coloca-nos num campo de obstáculos. Como é que eu vou dar a volta a isto? Este é o hábito do nosso ser sonhador. Parece que isso é tangível e real, essa experiência da qual estás a falar. Parece que estou a caminhar por esta corda, mas eu digo, isto é simplesmente a tua mente. Podias estar aqui em paz, em alegria, em plenitude, mas como um reflexo houve algo que voltou a pegar na identidade e que estás nesta corda presa. Porque é que foste para aí quando estavas num lugar tão livre? Mas ao mesmo tempo parece que não. Tu vais ter que discernir entre o teu ser e a tua mente. O teu ser e os teus pensamentos. Porque eles foram criados e tornaram-se experiência. To see how do I come out? But I've shown you a place where you're neither out nor in. Eu mostrei-te um lugar onde não estás, nem dentro nem fora. Como é que isto vai funcionar agora? Because isto é que nós vamos descobrir neste tempo que temos juntos. Porque aquilo que eu vos mostrei, isto está antes de todos os inícios. Não te mostrei um lugar lindo com árvores, porque se eu te mostrasse uma imagem divina, cheia de paisagens com cores que ninguém poderia pintar e música que ninguém poderia tocar, nem todos irão gostar. Não, mas eu gosto é de rap, gosto de música clássica. Esta música divina não é para mim. Onde quer que vejas imagem, significa que estás a responder a essas imagens, tu próprio és uma imagem. E onde houver imagens, há preferências. E onde houver preferências, há conflitos e opostos, resistências, prós e contras. E onde, quando elas começarem a girar, toda vai começar a dança dos opostos. Mas se entenderes da perspectiva correta, poderás estar dentro do sonho, mas pelo menos desperto. Pergunto-me se vocês estão a seguir o que eu estou a dizer. It is easier to take you out of the dream. Mais fácil tirar-te do sonho do que convencer-te de que estás a sonhar. Because you tell me I'm not dreaming. Look, my eyes are wide open. Porque me vais dizer, eu não estou a sonhar, tenho os olhos bem abertos, eu ouço-te, posso falar contigo, como é que podes dizer que estou a sonhar? O melhor é não dizer nada durante algum tempo. Nada mal. Não há problema em falar, existem pensamentos, conceitos. Se alguma coisa estiver a incomodar a tua paz, então tens que tirá-las daí. Já não estou incomodada. Já não estás incomodada? Muito bem. Não sei o que sou, mas não faz mal.
Very good. It's good for now. Thank good you. For now. Okay, muito good for bem. Now. Okay, thank you, thank you. Chega por agora. Amen. Chega por And agora. Muito obrigada. O próximo. Can I hear what you have to say? Posso ouvir o que tu tens para dizer? Namaste, Muji. Namaste. Thank you for Namaste, Muji. Calling me. Okay. Obrigada por me chamares. I have issues with sleep. You have? With sleep. Tenho you have issues with sleep, que even dizer right now. Que tenho problemas right em dormir. I'm not awake, mesmo I neste momento, nós desperta. Eu acabei de te levar a um lugar que está para além de sono e de despertar. O que tu estás, neste momento, estás a falar de memória, a partir da tua memória. E nós mantemos o nosso resumo da nossa história. Este é o tipo de pessoa que eu sou. Eu não consigo dormir. Mas tu estás aqui, estás a dormir neste momento? Não. Não, mas durante a noite eu também não durmo. E depois torna-se muito difícil. Quando durmo bem e descanso, é fácil para mim observar a mente, estar no momento presente. Tenho experiências muito lindas. Depois de descansar, né? Sim, depois de... Quando descanso, tenho experiências muito profundas. Claro que isto é a minha história, mas... Mas quando não consigo dormir, quando tens experiências lindas e o que surge delas é algo momentâneo, tens uma experiência bonita e depois passa. Existe, tem algum valor em si ou vem, e depois vão-se embora? São os experiências do momento e depois tudo se torna difícil e difícil de observar quando não consigo dormir. The consciousness is playing like that. It plays in many ways. I've shared before that I've been with one man working with me. He didn't sleep for 4 years. Estar a comportar-se desta forma agora. Eu conheci uma vez um homem que não tinha dormido durante 4 anos. 4 anos! E depois ele apresentou-me a um amigo que também que não tinha dormido há 11 anos. E o amigo que não tinha dormido durante 11 anos estava muito mais desperto do que o outro. Como é que isto pode acontecer? Há alguns de nós que não dormem durante uma noite ou duas e estamos acabados. E perguntei-lhe, mas tu não dormiste? Sim, de vez em quando eu durmo 10 minutos. O meu problema não é... Quanto tempo é que eu durmo, mas se eu estou bem ou não. Did you follow the exercise we did just now? Tu seguiste o exercício que acabamos de fazer? Yes. And? Sim. E? Report from there to me what you Conta-me a partir daí o que é que what you are. O que é que vês? O que é que és a partir desse lugar? Is it suddenly become an obstruction? Tornou-se de repente abstrato? Estou a perguntar. Agora é que estamos a falar e estamos a voltamos ao campo da consciência dinâmica e da mente. Isto que é simplesmente de repente tornou-se em algo abstrato. Se seguiram o exercício, então fala a partir daí, no tempo presente, não no tempo passado. Eu sinto ainda sensações no corpo. That in which even
aquilo em que mesmo a agitação ou a falta de sono é observado, algo que observa a falta de sono, que observa a agitação, que observa o cansaço, isso em si está cansado? Posso fazer esta pergunta? Suponhamos que me contas há algum tempo que não durmo, as noites passam, eu vejo que o meu corpo está totalmente exausto, não tenho experiências muito profundas. Isso é o efeito da falta de sono. E o que é que está a falar sobre isso? Esse lugar tem falta de sono? Neste momento eu sinto que não, que sou eu que estou a falar sobre isso, sobre a falta de sono. Neste momento eu consigo reconhecer que tem mais espaço e que há uma separação entre mim, mas normalmente quando não durmo, há uma identificação tão forte, porque a consciência tem muitas formas de se expressar. Às vezes eu digo que a consciência tem uma tendência de criar a sensação de um problema para ter a experiência de transcender esse problema. Não tem que ser, mas é aquilo que está a experienciar desse campo. Aquilo que uma pessoa que este experiencia, o outro não pode não experienciar. Então, mesmo sem sono, sem sono fenomenal e do corpo está cansado, não tem impacto sobre o ser original. Eu gostava de saber se tu consegues ver isso. Por isso que eu te peço para falares a partir daquele lugar em que és. Ou simplesmente existem dois. Existe o lado dinâmico da vida em que és uma mulher e que falas que tem sobre algo que não consegues dormir, isso também está a manifestar. E normalmente nós não sabemos como falar a partir de outro lugar. Falamos a partir da pessoa e daquilo que fazemos, mas agora estou a perguntar-te, a partir desse lugar da descoberta fresca que tiveste recente, em que mesmo o funcionamento da percepção é percepcionado, posso falar assim? Which is the more real? Qual é o mais real? Which is the lack of sleep and so on, em or that que é a falta de sono ou aquilo que está consciente da falta de sono e do estado do aparente daquilo que está com falta de sono. Where there's observing of your state of insomnia and the apparent one suffering it also are both seen. Have I gone too far? Ambos são vistos, aquele que tem que aparentemente tem falta de sono e aquele que observa esse, porque a maior parte do tempo falamos sobre os sintomas, é isto que está a acontecer e estas pessoas, e contamos a história daquilo que vemos, que muitas vezes é formada a partir da nossa projeção. Mas tu, aquele que percepciona, o percepcionador, tu podes ser percepcionado? O percepcionador que tem alguma ligação, alguma lealdade, algum contacto e relação
com aquilo que ele está a percepcionar ou a sofrer, esse percepcionador pode ser percepcionado. Quanto mais ele se envolve com a sua percepção, o mais pessoal se torna. Toda a gente consegue ver isto. E quanto mais pessoal alguma coisa se torna, mais fenomenal se torna. Então, torna-se percepcionável. Quem é que está a percepcionar isto? Aquele que percepciona isto está a sofrer? Então, nós estamos a falar sobre aquele que está a percepcionar isto com paixão e com identidade. Esse vai sofrer. Mas aquele que está antes, anterior a isso, aquele está envolvido nisto, não está tão envolvido nessa história. Olhando para ti, eu fisicamente, eu diria, ela parece que precisa de dormir. Portanto, eu não sou um terapeuta, eu não te posso dar nada, mas eu posso dar-te a chave central, um remédio para todos os males. Sim, eu quando não consigo dormir, eu consigo observar isso e tornei-me em nada. Houve um momento em que se tornou, em que fiquei com medo, porque tudo desapareceu. Todas estas experiências, mas é algo que está sempre a voltar. Então, quando não durmo muitas noites, torna-se mesmo. Just for this morning, just be. Só por esta manhã, ser com aquilo que eu estou a apontar. Durante o resto do satsang, fica simplesmente consciente daquilo que eu estou a mostrar e esquece das noites sem sono. E depois disso vamos ver se podemos ir avante em relação ao à tua falta de sono. Obrigada. Vem tu. Namaste, Muji. Namaste. Thank you for everything. Namaste, Muji. Namaste. I've been following you for years. Obrigada. And I did the. Eu tenho estado a seguir-te durante alguns anos. In Rishikesh with you online every single night. E eu vi os satsangs contigo em Rishikesh todas as noites. Things have gotten worse. Em transmissão em direto. E desde aí as coisas pioraram. I mean, I have known the beast that passes all understanding and knowing that I am that. Could you say this again, this last sentence? Eu sei que o ser surpassa todo o entendimento e eu sei que eu sou isso. Podes repetir? Houve momentos em que eu soube que eu sou isto. E havia paz, alegria ou nada. E depois desvaneceu-se. E muitas vezes vem esta ira, esta raiva do nada. E às vezes começo-me a rir sem motivo. Ou também às vezes há intensa ansiedade e medo. E eu quero terminar a pessoa porque isto é demasiado. Será que foi o satsang que te deu isto tudo, que provocou que as coisas começassem a correr mal? Toda a gente carrega isto. Podes carregar isso toda a tua vida. You have an average, mediocre life.
e tens uma vida medíocre, uma vida razoável, e a maior parte das pessoas estão confortáveis com isso, ter o carro, a casa, o marido, a mulher, e é suficiente. E há muitas pessoas que te vão dizer, porquê é que queres mais do que isso? Mas no momento em que tu vens para beberes do poço da liberdade, todas estas coisas estão a vir ao de cima. Estão a vir ao de cima para serem libertadas, para serem vomitadas para fora. E tu dizes, meu Deus, de onde é que estas coisas vêm? No dia das grandes limpezas. De onde é que estas coisas, este lixo todo vem? E é disso que tu falas. E dizes, sim, as coisas começaram a correr mal. Mas aí também começaste a ficar grandioso, grande. Quando tu sentes, oh, meu Deus, estou mesmo... É quando te identificas, quando há identidade com isso, então este ir e vir vai acontecer por algum tempo, até isso ter sido completamente queimado. Porque agora, com a luz do teu próprio ser, estas coisas não se podem esconder mais. É como se tentassem esconder através de um... através de uma placa de vidro. Então isto está a vir e não te sentes bem, mas... Sim, parece que acontece tudo ao mesmo tempo e parece uma loucura. Sim, mas vieste. Sim, há algo que me traz, algo para além de mim. Sim, porque a tua escolha mais elevada é pela liberdade. E se calhar isto também impede algumas pessoas de virem. Se calhar haveria pessoas que queriam vir, mas ficaram em casa e obedeceram a isto. E durante algum tempo pode ser realmente difícil, mas tu estás aqui por isto. Nós somos todos isto. Eu posso me sentar onde quer que seja no mundo e quem quer que seja vai me responder exatamente da mesma forma que vocês me responderam durante o exercício. Onde quer que seja no mundo, eu sento-me com um grupo e eles vão dizer-me, sim, não há nada aqui, está para além de alguma coisa, nós não sabemos o que é que devemos chamar. E ao mesmo tempo, há este processo dinâmico, esta vida onde aparentamos estar a viver num país, a ter filhos, ter esta profissão, e isto está a ser tão difícil, e etc. Isso quer dizer que nesta vida, se descobrires a verdade, vai ser difícil? Não, vai ser difícil durante algum tempo, enquanto ainda estiveres, de certa forma, não clara, porque muita estupidez vai vir, muita confusão, e vais sentir que perdeste o teu caminho, não sabes onde estás, mas tudo isto é um progresso, tudo isto é uma limpeza. Então, ainda estás identificada com a tua pessoa. Não consegues alterar isso e isso tem que ser... Temos que cuidar disso também. Sim, é torturoso. Mas depois vem uma alegria imensa, como nunca sentiste na tua vida. E nada neste planeta pode dar-te essa alegria, essa paz, essa doçura. Que te dá a força para continuares e para libertar-te dessas coisas todas. E todas as vezes que vais de volta a essas dores, é porque algo te traz de volta à pessoa. É algo pessoal sempre. Qualquer problema é pessoal. Se não te tornares pessoal, se permaneceres na consciência universal, ainda tens que lidar com coisas, mas não vais estar a chorar, a morrer, a saltares de pontes ou... que a tua mente quer que aconteça. Sim. Eu digo muitas vezes, ser forte, vira-te para Deus, e eu agarro-me a isso.
olhando a partir do lugar para o qual eu apontei, onde é que essa pessoa se encaixa? Não se encaixa. Mas ainda assim, encaixa? Será que é possível? Parece que é completamente diferente. Aqui, deste lado, poderíamos escrever livros sobre as nossas histórias e dificuldades e depois, do outro lado, nada. Não conseguimos escrever nada. E ali, oh meu Deus, podemos escrever capítulos de problemas. Qual Deus é que é real? Claro que sentes que a vida que tu conheceste, que tens uma ligação histórica e a matriz da vida, das complexidades, sentes que tens que resolver isso. Mas isso resolve-se melhor quando tu te conheces a ti mesma aqui. Ainda há coisas que têm que acontecer e há coisas que vão cair. Porque um poder e uma sabedoria emergem de forma tão poderosa que muitas das coisas que tu percepcionas através da tua confusão e ilusão, isso vai desaparecer conforme permaneces na luz do teu ser. One of the satsangs we named, I said, my God, é por isso que eu digo, houve um satsang cujo título é em que eu disse, meu Deus, tu não te das conta daquilo que descobriste. É muito estranho que as pessoas ponham os braços para o ar agora. Porque se vocês veem aquilo que viram e aquilo que não podem contestar, sentiriam-se os seres mais afortunados neste mundo. E perceberias que não tens que corrigir nada daquilo que fizeste errado, mas apenas que despertares. Enquanto te agarrares a uma identidade pessoal, estas coisas vão se agarrar a ti como se fosses velcro. Oh, isto aconteceu-me a mim, como é que eu posso mudar? Como é que eu posso libertar-me? E mesmo com a tua determinação mais profunda, ainda se vão agarrar a ti. E isso é um processo lento, é um processo que estamos a crescer e a chegar mais perto. E depois há uma recaída. Este é o rio da vida a mover-se de forma lenta. Mas há algum tempo eu disse que tu tens que ser a vaca que saltou por cima da lua. A vaca que saltou por cima da lua. Tu saltaste por cima da lua, mente. Agora de manhã, não tiveste que ir através da floresta da mente? Não. Instantaneamente viste. Porquê? O que é que aconteceu? Voltaste à tua natureza original. E na tua natureza original, agora podes olhar. E à medida que te moves na vida, tudo se vai tornar mais fácil, mais gentil. A tua perspectiva vai se tornar mais ampla e a tua forma de interagir com outros seres vai ser muito mais pacífica. Porque experienciaste isto e vais saber que na origem de todo o ser humano está isto. E é daí que vem o amor, o respeito. Não vem só pela pessoa. The person is a psychological complexity. A pessoa é uma complexidade psicológica. E apenas é bonita porque a presença está por detrás dela e dentro dela. Mas é a presença que nós amamos. It's not the ego that you love so much. E é a expressão única na forma de individualidade. So don't be thinking não in the é old o ego mind. Que nós amamos.
Something então, não penses com a mente antiga. Há algo que quer que voltes à mente antiga. And I'm going to show you what's in my rucksack, Monji. And, you know, this thing. But, okay. But what I want you to do is to spend some moments, aquilo some time, que eu quero que tu faças being with this thing. É que passes algum tempo com isto. What is this? Are you making it up? O que é isto? Será que estás a inventá-lo? Have you ever discovered anything in your life? Hmm? Já alguma vez descobriste algo na tua vida que não mude? That you cannot criticize. Que não podes criticar. That instantly removes your delusions, confusions. Instantaneamente remove as tuas ilusões, the old a tua identity, confusão. The old fox. A tua velha identidade, a velha raposa. Oh, Bungie, can I show you my fox? Okay. Mas instantaneamente voltas para a velha raposa. Muji, posso-te mostrar a minha raposa, se quiseres? Is it practical? That's a good one. Is it practical? Será prático? What you have seen? Isso é um bom ponto. I mean, isn't that será very prático aquilo que tu viste? Ou será completamente irresponsável? I mean, to be so perfect? Ser tão perfeito? Because you still have to be in the life, the dynamic life. Porque ainda tens que estar na vida dinâmica. The origin of the life and the expression of the life. Mas tu vens à origem da vida. Because you know where a expressão da vida vai se tornar mais bonita. Porque tu conheces o lugar a partir do qual tudo isto emerge. Mas apesar de tu teres experienciado isto, ainda não estás totalmente desperta para o teu you see how, in a sense, you've moved away from what you've seen? Vês como te desviaste daquilo que viste para falar sobre isso? How you go back to your past? Consegues ver como tu voltas ao teu passado? That's why I say, be in your seeing and tell me what you've seen. É por isso que eu digo, permanece na tua revelação e diz-me aquilo que tu disseste is, de forma autêntica. Hmm? Permanece naquilo que é. Be in the what is and report permanece this naquilo speaking. Que é but then you e say, yes, diz-me but aquilo que tu disseste. It's fine here, Muji, but when I go outside, mas depois tu dizes, ah, sim, aqui estou bem, está tudo bem, mas quando eu vou lá fora, a minha mente está à minha espera. Vá, então, estava à tua espera, temos algo a fazer agora. Se calhar por algum tempo vais sentir assim, porque tens o teu ser tem que se estabilizar nesta descoberta nova. Mas agora a graça de Deus está contigo de forma poderosa. Estás na origem da própria graça. E voltar à mente, isso é desgraça. Permanecer na revelação, naquilo que vês, é graça. Mas tu dizes, mas a mente é tão forte, mesmo que eu não o chame, ele volta aqui. Ok, vamos ver, veremos. Aquilo que tu viste e aquilo que estás a ver, se permaneceres com isto. Tu olhaste para o próprio ser de todos os sábios e para o sábio em ti. But if you don't contemplate it, mas se não o contemplares, perde-lo. That which is sublimely simple and innocent, you'll miss. Aquilo que é sublimemente simples e inocente, vais perdê-lo por causa da fascinação pelas ilusões. You'll be crying bucket loads of tears for the unreal. Vais chorar baldes de lágrimas por o que não é real, quando tu és o que é real. Let me ask you, in your heart, are you unworthy of this seeing?
deixa-me perguntar no teu coração, será que tu não mereces esta revelação? Será que veio demasiado cedo e eu devia ter esperado por sábado de manhã? Or should I have given you more time to really spend all your time? Ou será que te devia ter dado mais tempo para gastares a tua pessoa? Or should I have started at the beginning? Ou será que eu deveria ter começado pelo início? No início. It was perfect. Should I have started in the Garden of Eden? It was perfect, no? No início foi perfeito. Será que eu deveria ter começado no Jardim do Éden? Mas ainda aí haveria problema. Doubt, desire came. A dúvida, and o desejo veio. E a inocência daquilo que é perfeito foi encobrida. Agora reconheceste aquilo que é perfeito para além do conceito da perfeição. Mas os antigos problemas ainda estão. Não porque eles estão lá, eles não estão lá, mas tu vais até eles. Tu acreditas nisso. Mas se tu permaneceres com isto e marinares a tua atenção aqui, podes descobrir que quando olhas outra vez para o teu problema vai ser diferente. I am going to have to maybe think about it myself. Maybe I'm starting too quick. Eu vou ter que pensar nisto também. Se calhar estou a começar de forma demasiado rápida. Não, obrigado. Natural now. I said, look at this. Porque eu sinto que isto é natural agora. Olha para isto, será que poderemos começar um retiro no final? Pôr o final no início? E mostrar-vos aquilo que vocês deviam estar a ver no final. Ok, vamos começar aí. Em muitos retiros, nem sequer chegam até aqui. Mas agora, no primeiro dia, antes de que a tua mente tenha descongelado o suficiente, tu és lançado para o teu coração. E agora vamos ver se queres trazer a tua mente de volta. Thank you. Obrigado, obrigado. These things, they obrigada, are coming in proportion to the amount of estas coisas attention you give them, vêm na mesma proporção the of your identity, da quantidade de atenção e de força de identidade com and how you're functioning a forma antiga de pensar. It will set the marker of how the world will isso vai determinar a forma como tu vais relacionar-te com o mundo e o mundo se relaciona contigo. Mas se começares a ver com os olhos frescos da consciência infinita, tu vais ver a diferença. Mas tens que realmente tomar isto. Aquilo que tu estás a ver, estás a olhar para o infinito em ti mesma. It may be for many of you just a beginning. Mas para muitos because de vocês pode ser apenas you o início. Go back to the old reference of yourself. Yes, porque but I had this trouble ainda voltam para a antiga referência que têm de vocês. Sim, mas eu tenho este problema, isto tem estado a acontecer. E agarram-se a este veneno. Em vez de you permanecer na vossa luz, que é eterna, there, não tiveste que desenvolver a tua luz. Está sempre aqui, mas está escondida pela escuridão da ignorância. Uma das coisas com as quais eu luto é que eu tive uma vida fantástica, não há nada de errado, mas estas coisas vêm em we are going to see actually that the place that you speak from
and who you're speaking as. Nós vamos ver que o lugar de onde estás a falar e como estás a falar não é a tua posição correta. Estamos todos a falar a partir desse lugar, que é uma mistura de ser e pessoa, personalidade. Ainda não estás a falar como ser. E por causa disso, claro que tens esta oscilação. Quando estás no estado do ser, sentes, E depois oscila novamente para a pessoa e, oh meu Deus, não. Quando é que isto vai acabar? Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. What was I thinking? Quando voltas para o coração, yeah. Uau, o que é que eu estava a pensar? Sim, às vezes acontece e eu penso, isto é tão fácil, não há nada, é tão bonito. E depois volto para isto e parece ainda pior. Torna-o intolerável. Agarraste ao sentido de ser uma pessoa e um ego. E essa é a tua grande sorte, a tua grande fortuna. Porque quando a identidade egoica se torna intolerável, algo tem de mudar. Tu és forçada. A tua revelação, a tua realização é forçada a ti. Para a tua própria alegria. Eu não tinha intenção de vir falar, mas... Eu tinha que expor isto, porque senão que chance é que eu tenho? É bom expor, é bom libertar isso. Porque um dos truques deste tipo de mente é que quer manter segredos, manter as coisas privadas e não gosta de ser exposta. Mas tu a expões e vai tentar castigar-te por isso também. Tu fizeste-me parecer estúpido. Espera, não há almoço para ti hoje. Nós levamos-lo demasiado sério. Levamos demasiado sério aquilo que é errado e a coisa certa. Nós tratamos de forma trivial. Thank you. Obrigada, Muji. Obrigada. Posso dar-te um abraço? Ok, come. Thank you. Ok, vem. Obrigada. Ok, you come there. Where are you coming from? Which place? Miami. From Miami. De onde é que tu vens? With all that sunshine in Miami. Todo esse sol. But I want you to stay inside the seeing. Eu quero why que this started like this that you begin to keep looking from é the emptiness, look from the vastness. Que don't keep looking from the story. Olha a partir da we'll do keep vazio. Going back to the story. Yes, da, you know, da last vastidão. Week, não voltes. Não voltes à história da semana passada. You're semana here. Passada não existe. Yeah? Why show me you olha a partir da vastidão. Porque mostrar-me ontem quando estás aqui agora? Hmm? Olha a partir your do agora. And last months and stuff is all what you are os teus ontem e o mês passado é tudo lixo na caixa. Olha simplesmente a partir and it has to go do out, agora. It will be gone. E tem que desaparecer. Hello. Vai desaparecer. Thank you. Olá, obrigada. Queria só dizer-te que este é o meu maior medo. O ano passado eu estive aí em cima, mas estar aqui tão exposta, eu sou muito tímida, então isto é horrível. Tenho uma questão e preciso de ajuda com ela. Tenho uma raiva muito escura desde criança que eu sinto isto, uma raiva por ter nascido.
Eu não queria ter nascido. E depois da raiva, há muito medo de ir embora. Às vezes há pessoas que trazem esse medo ao de cima, essa raiva, e que não quer estar com as pessoas. Mas a raiva tem que sair ou para essas pessoas ou para dentro. Não sei o que fazer. Porquê é que dizes que a tua raiva é porque não querias ter nascido? Quem é que te disse isso? Quem é que te disse isso? De onde é que chegaste a essa conclusão? É porque eu não quero estar aqui. Onde é que tu queres estar? Não quer estar em lar nenhum, mas isso foi o que eu acabei de te mostrar. É por isso que eu estou aqui, é por isso que estou a tremer. Outra vez eu estou a mostrar-te. Tu pediste isso, mas será que podes receber o que pediste? Tu pediste. Sim, eu estou aqui para isso. Estou aqui para o reconhecimento do meu ser como eu realmente sou. E eu mostrei-vos isso e em muito pouco tempo chegaste a esta revelação. Mas será que isto não tem valor? Na verdade, não tem valor. Não tem preço. Não quero estar aqui. Onde é que tu queres estar? Não queres estar em lado nenhum. Então, mas foi isso que eu te mostrei. It's not that you cannot not want to exist. You can only not want to exist in the way that your mind is presenting. Não podes não querer existir. Podes apenas não querer existir da forma que a tua mente te está a mostrar. Tu és a própria existência. Como é que podes não querer existir? Unless you are living in the version. A não ser que estás a viver na versão da tua mente em que foi criada uma identidade muito negativa e essa identidade é o que a consciência está a sofrer. E agora está na altura de te libertares disso. Is there anyone in here who is alguém aqui na sala que esteja whose life is beautifully devastated by this exercise. Cuja vida está maravilhosamente devastada de uma forma linda por isto. It can only be an insistence inside. Something your mind is saying, pode it doesn't really work, ser apenas uma insistência na tua mente, da tua mente que isto não está a funcionar porque de alguma coisa já existe uma ideia do que é que devia ser a conclusão disto. Ou porque já experienciaste no passado e desapareceu e queres voltar a essa mesma experiência e a mente está à procura de uma comparação. Não é isso que eu estou à procura. Quando eu estava a subir ao céu desta forma, eu gostava de ter essa experiência de volta. Não, não precisas disso. Alguma coisa já aconteceu. E a tua mente está-se a apegar a uma ideia daquilo que tu pensas que é a realização e está a criar uma fantasia sobre isso. Porque é que isso desapareceu? Porque já fez o que tinha a fazer. Mas talvez aquilo que essa experiência trouxe foi interpretada de forma errada. You're holding on to you. I said, leave então, your mind mesmo outside, durante o exercício, tu estás a apegar-te. Eu digo, deixa a tua mente lá fora, mas os teus braços são muito compridos e está lá fora a segurar essa qualquer coisa, a segurar a tua mala. Amarraste a mala a uma corda e amarraste a corda a ti. E que quer que ele me mostre, mesmo que seja Deus, eu não vou largar isto. Sabes quanto tempo é que eu demorei a desenvolver esta complexidade? É mesmo incrível
até onde vais para te segurares a tua identidade. Não queres ser livre. Não queres ser livre quando a liberdade te dá uma bofetada. Queres ser livre apenas quando ela te beija. So, how do you want your enlightenment to be served, madam? Portanto, como é que gostarias de que a tua liberdade seja servida? If you are going to hold on to the idea you have, se vais agarrar-te à ideia que tens sobre o que é que as coisas deviam ser, mesmo o despertar devia vir de uma forma budista ou de uma forma cristã. Tu queres um despertar de design, tipo... Vem aqui e toma o risco de te apresentar te a ti apenas, não tu mais algo. But even now, you're presenting mas your loyalty mesmo agora to this state, estás a apresentar a tua lealdade a esse estado do qual dizes que te está a molestar, a incomodar tanto. And I've not asked you for anything. I'm not saying, oh, you must give up this. You must. Eu não te estou a pedir nada. Não te estou a dizer tens que entregar isto, tens que entregar relações ou a tua profissão. Estou simplesmente a dizer, deixa as coisas de lado durante um momento e olha a partir do vazio do ser. E o que é que tu vês? Sentiste raiva nesse momento? Yes, exactly. What did you say? Did you in that moment é mesmo of seeing, isso. Was anger there? Naquele momento da revelação havia raiva? Sentiste raiva? Oh. Tu estavas lá pessoalmente? Não. My advice to you. Is every time o meu conselho para ti é que cada vez que algo surge e tu levantas o braço, olha a partir do lugar que eu te estou a mostrar, porque é isso, porque é aí que tu queres chegar. Tu queres chegar a isso daqui a 20 anos, mas podes chegar a isso aqui hoje. Eu perguntei-te, daqui a 1 milhão de anos isto vai mudar? E tu dizes, não. But right now I'm invested in the changeful. Mas agora estou envolvida naquilo que muda. Então, mas isto, quando terminares esse assunto, as coisas vão mudar. Where outra are we vez. Not connecting today? Tell me, what is happening? Onde é que nós não nos estamos a relacionar hoje? O que é que está a passar? You believe so much in your mind. Acreditas tanto na tua mente. Acreditas tanto na tua mente. 11:12 yesterday. What was your thought? 11:12. Às 11:12 ontem, qual foi o teu pensamento? Qual foi a tua experiência? Can you bring it back? Can you resample it today? Podes reavê-la? Podes revivê-la hoje? Passou, tal como as nuvens. A passar no céu infinito, nunca mais voltarão. Simplesmente a memória imita algo. Pode haver uma nuvem que venha parecida, mas igual não existe. Para que ser tão leal àquilo que está sempre a mudar? And I will not support your delusion. E eu não vou apoiar a tua ilusão. É dizer, não te preocupes. Eu digo, não, chega. Para mim também. Isn't it? Why to seeing não what é? You are? Why should I treat you less? Para que sabendo e vendo quem tu és, para que tratar-te com menos do que isso? Tu acreditas que tens um problema
e estás a criar esse problema. Eu mostrei-te aquilo que é real. Our troubles is not with the real. Our troubles is with the unreal. Os nossos problemas não são com aquilo que é real. Os nossos problemas são com aquilo que é irreal e com os nossos apegos àquilo que é momentâneo e que é ilusório. And perhaps all of this will be like this for a while because it's not the tudo isto seja assim durante algum tempo, porque não é a forma ortodoxa normal de começar com um retiro. Normalmente damos tempo para falarem sobre os problemas e... Mas desde o início nós acabamos com isso tudo. E eu mostrei-vos à luz daquilo que experienciaram. Eu quero saber o que é que tens a dizer. Is it pleased with you? No. Está feliz contigo ou está infeliz contigo? Quem és tu? Tell me the trouble, Hund. Diz-me qual é o problema. Yes, but have you heard what I speak? Have you listened? Obrigada. Have you heard what I'm Sim, speaking? Mas ouviste? Escutaste o que eu estou a dizer? O que eu disse? Tens de olhar a partir daqui e não digas, ah, simplesmente torna-se abstrato há uma hora ou meia hora atrás, mas agora eu voltei à realidade. Mas agora voltamos à realidade. A sério? Ou voltaste a sonhar? I don't want to present you with anything that is some sort of fairy tale. Não te quero apresentar nada que seja uma ideia do conto de fadas do que é o despertar. Temos idade suficiente e maturidade suficiente para ver realmente e para honrar aquilo que vimos, digerir, assimilar aquilo que vemos, permanecer com isso e vão começar a crescer frutos que vão ficar cada vez mais doces. But there must be inside. Sometimes maybe. Mas our identity as persons interiormente tem de haver, talvez a nossa identidade como pessoa é demasiado forte, é como sentimos a minha pessoa é tão forte. Alguém que sente isto, a minha pessoa, a minha mente é tão forte, não consigo sequer ouvir o que tu dizes, então podes... It doesn't want what is good podes, for me. Talvez, reconhecer toda a minha vida eu tenho vivido com isto e isto não quer o meu melhor, não quer o melhor para mim. Whatever stage of awakening we are capable of attaining. Qualquer que seja o estado de despertar, nós podemos já está aqui. If it is only to move a little more forward into se for apenas a para ir um bocadinho à frente, avante, a lighter shade daquilo que é maybe this is good enough for today. Uma forma mais leve de pessoa. Ah, sim, hoje já me sinto muito melhor. Mudei de bronze para prata, está tudo bem. But in the same gathering like this, is revealed. Mas numa reunião como esta, o Buda está a ser revelado. Where is this Buddha? Where is this
onde está esse Buda? Onde está essa luz crística? Onde está esse ser de Shiva ou a consciência de Krishna? Não é isto? This labelless isness. Este ser sem rótulos que pode parecer algo ou nada ou algo, mas é mais do que isso. And it will continue to reveal e vai continuar a revelar os seus mistérios in a heart that is num coração que to receive it. Que tenha, que lhe dê valor e que o receba. Eu não estou aqui para dar experiências momentâneas, mas para vos apontar para aquilo que é intemporal e ilimitado dentro de vocês. Mas se há ou não a capacidade de receber, estou aqui para ver isso. Estou aqui para ver. Perhaps the mind, in some way, is going to be strong. Talvez a mente, de alguma forma, esteja a agir de forma forte e presenting innumerable shapes and forms and memories to distract your attention. Ou presente inúmeras formas e coisas para te desviar deste lugar. Mas houve algo que te trouxe aqui hoje. Um poder, uma força mais elevada te trouxe aqui porque quer falar dentro do teu coração. Thank you. Let's just before Obrigada. I go to another question, let's go to the place without questions. Antes de ir para a próxima pergunta, vamos àquele lugar sem perguntas. Nós temos que ir para esse lugar. O que é que é preciso fazer? Porque se temos de ir, nós precisamos de algum veículo. Qual é o veículo mais rápido? Um foguetão? What is the vehicle? How much qual distance é o veículo? Is it from you? Qual é a distância de entre distance? Ti e isso? Micromillimeter, pretty good. Um micromilímetro é íntimo. Means two, at least. Íntimo significa pelo menos dois. Is it hiding itself? Está a esconder-se? Não. Does it have to come closer to you? No. É isso que tem que se, que tem que chegar mais próximo até ti? Que se tem que aproximar de ti. Is there something that you want? Existe algo que tu queiras que isso não te possa dar? Is there a wanting you? Is there a desiring you? Existe tu que queira, que deseje? Existe esse eu? Não. Do you have a problem here? Tens algum problema aqui?
Where is your mind? Onde está a tua mente? In the light of this moment, where is your mind? À luz deste momento, onde está a tua mente? Onde está a tua pessoa? Life. Onde está a tua vida pessoal? Can it create any distortions here? Pode criar alguma distorção? Pode distorcer algo aqui? E que não te possas importar com a vida? Não. O meu conselho é estejam com isso. Não falem sobre isto. Na verdade, não sei como poderiam falar sobre isso. Deixa apenas o teu ser completo marinar nisto. Como? Através de pensamentos? Não. Não fujas com a tua mente. Permanece simplesmente e nota, olha, sente. Are you collecting information? Estás a colecionar informações? No. Olá? Não. Anyone give you anything greater than this? Alguém te poderia dar algo mais grandioso do que isto? Speak up. No. Fale em alto. Não. Not what? Not yet. Ainda não. Can you receive this? Conseguem receber isto? Then what is to be done? Então, o que é preciso fazer? Again? Nada. Yes. Outra vez? Well, as I've nada. Said before, então, como eu já disse anteriormente, you have to recognize. Acknowledge, têm de respect, reconhecer, respeitar, it, amar e ser isso. Or miss it. Ou então perdê-lo. Missing from the conscious self, so to speak, for countless time. O ser consciente tem, maybe we've been brought back to the earth again, tem sentido again. Falta disso. Talvez tenhamos nascido no mundo uma vez e outra vez para reconhecer isto, porque tudo o resto que temos procurado não tem satisfeito os nossos corações. Talvez a mente vos diga, não, há muita experiência a viver, não quero encurtar a duração daquilo que vem aí. Eu quero muito mais experiências. Alguns seres que sentem, eu experienciei o suficiente, qualquer, vai tudo levar ao mesmo sítio de alguma. Eu estou pronto para ser o que sou e não aquilo que eu quero ser. So it's just this. É apenas isto. E ainda assim. It's just this, and yet. É apenas isto e ainda assim.
Now, maybe also I might say, but I mean, if it's just this, what is there? Nothing to do. I don't want agora, to be aware of nothing to mas do. Mas se é só isto, well, não há nada para fazer. Não quero não ter nada para fazer. Pois, tu é que imaginas que és aquilo que faz a consciência move-se, expressa-se através de todas as formas. Mas aquilo que poderá ser para ti, a consciência nunca desperdiça algo. There's a saying, it's not good to bite, há um ditado que diz, but it's good to be bitten. Não é bom morder, mas é bom ser mordido. Às vezes a vida dá-te coisas que tu sentes, eu não quero isso, eu mereço mais, mas é isso que precisas durante algum tempo. Neste jogo dinâmico, e se tiveres a mente correta, a forma correta de ver, vais transformar isso em ouro. Tu estás a descobrir aquilo que é estável, infinito, inato, imperecível. Mas eu não estou aqui para vos convencer de nada. Se não estiver já nos vossos corações. Now your mind will be exposed. Agora a vossa mente será exposta. Quanto mais estiveres forte na tua revelação, ele não vai ter espaço para se esconder. Ele joga ou manifesta-se em todo o mundo para te distrair, porque quando tu és e sabes quem és, não podes ser decepcionado por esta voz da serpente. Estão a acordar para isto? Sim. Vem tu e diz-me o que é que te queres dizer. Obrigada. Namastê, Moji. Namastê, Moji. The more I'm in this place of presence, quanto mais eu estou neste lugar de presença, mais tempo eu passo e olho à volta na minha vida e nunca antes tantas coisas maravilhosas têm acontecido. Quanto mais eu não faço nada, os meus projetos, a minha família, tudo que se manifesta em que eu tenho trabalhado na minha vida antiga com projetos, a sincronicidade, o meu projeto em África, as pessoas oferecem-me dinheiro, as pessoas têm sido mandadas bolas e eu apanho-as. Quanto mais eu não faço nada, é como se fosse um paradoxo. Quanto menos eu faço, o meu ego e a minha identidade saem do caminho, torna-se... Estou tão grata. E qual é o lado prático disto? Eu não consigo não ir para a presença, porque neste momento parece que todas estas flores estão a crescer na minha vida e eu sinto que não sou eu que estou a fazer nada. Parece que é uma força que me move através de mim. E eu estou em... Estou tão maravilhada com aquilo que estou a ver.
not choosing, okay, this should this, not try to manipulate or maneuver too much, não tentar manipular a vida e simplesmente ser o ser. Estar no teu ser. E quanto mais parece que te estás a tornar passiva, vais ver que é a consciência e a força vital que está a levar e que se está a expressar. Isto é uma descoberta grandiosa. Mas se não for escutado da forma certa, parece que é preguiça. Levanta-te e faz-te à vida. Mas quando tiveres maturidade de ver e sensibilidade para estar nesse espaço, vais cooperar com o fluir da existência. E essa sensação de te movimentares na para a presença, não, vais ver que não é diferente de ti. Tu e a presença é sinónimo, é a mesma coisa. Tu és a própria vida. Não estás a tentar lidar com a vida. Tu és a própria vida. Nem sequer tens de... Ninguém tem que te dizer, está tão integrado, é um só movimento, mas tens de estar preparado para ouvir e para ver isso. E este ambiente de satsang é o ambiente perfeito e fértil em que esta revelação vai emergir. E mesmo estarmos aqui sentados, não tens que coçar a cabeça e pensar sobre isso, tens simplesmente estar sensível a isto e que estás no lugar certo, no teu próprio ser. Can I give you a hug of gratitude? Come. Posso dar-te um abraço de gratidão? Vem, vem. Muji. I also want to start with the end. Yes. And I want to. Eu também quero começar pelo final. E quero expressar a minha profunda gratidão. Eu estou contigo desde há 10 anos. Começou em Tiruvannamalai. E vi muitas sessões na internet. Estou aqui pela segunda vez. E desde que estou aqui agora, eu não estou a chorar, mas as lágrimas estão a vir a todo o momento. E eu sinto este amor em cada gesto da equipa. Eu sinto este amor. Eu posso ver apenas amor. Mesmo quando vejo as plantas, eu imagino alguém a plantá-las lá e eu consigo senti-lo e ter tantos mini emojis à minha volta. Estar contigo e com 800 mini-emojis é como uma grande família de todo o mundo. Eu estou tão feliz. Eu não tenho problemas já, mas quero expressar. Tu estás sempre a forçar-nos a estar nisso, a estar aqui. E eu estou sem palavras, estou em êxtase. E não penses que não entendes nada, tu entendes tudo. E, sim, peço desculpa. E não penses que nós não entendemos, nós entendemos tudo. E agora quero falar sobre uma memória, não demasiado, mas uma memória de Tiruvannamalai, porque eu passo lá todos os invernos e nós todos pensamos em ti, porque o Muji já não vem a Tiruvannamalai por cerca de 4 anos. E nós falamos sempre em ti, todos os invernos. E muitas pessoas lembram-se de ti.
I do that, you see. Although they don't know that I'm doing it, but eu quero cumprimentar-te por eles também, apesar de eles não saberem, mas eu estou a mostrar o meu coração e o deles. Nós amamos-te tanto em Tiruvannamalai. Obrigada. E eu tenho um pequeno presente para ti. Posso dar-te? Sim. Eu vou começar outra vez a chorar, mas são alegrias, são lágrimas de alegria. Eu estou confortável com isso. Arunachala. Eu tinha na minha cama e eu acho que é bom para ti. Obrigada, é muito bonito. Obrigada por tudo. Estou tão grata. Obrigada, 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 obrigada. Obrigada, obrigada. Obrigada, obrigada. Obrigada, meu amor, obrigada. I'm going to try and do this from early because I always lag behind. Eu vou tentar começar já. Porque senão atraso-me demasiado e vou ler o que as pessoas escreveram. Dearest Muji, please do not read my name. Por favor, não leias o meu nome. My life situation appears to be hopeless. A situação da minha vida parece não ter esperança. Suicídio com um ponto de interrogação ou uma oportunidade para entregar-me e ser apenas o vazio, recusando todos os pensamentos, todas as emoções, enquanto a vida me apoiar a ser isto. Ok, então a situação da minha vida parece não ter esperança. Next sentence only says suicide. E depois a próxima frase diz an opportunity to surrender and be the emptiness only. Uma oportunidade para me entregar e ser apenas o vazio. You're refusing all thoughts, meaning not being engaged, but recusando todos os pensamentos significa não estás envolvido, porque alguns pensamentos práticos não deixam uma impressão na consciência, então não há problema. Mas aqueles pensamentos que têm a ver com quem tu és, isso é melhor não te envolveres com eles. Ou uma oportunidade para me entregar e ser o vazio, recusando os pensamentos, as emoções. As emoções podem vir. Não temos que determinar, eu não vou ter emoções, deixa-as vir, mas não te identifiques com elas de forma tão rápida. Simplesmente observa-as, deixa-as expressarem-se, mas não te associes com nada. E isso é suficiente, recusando os pensamentos, as emoções, enquanto a vida me apoiar. Para eu ser isto. Eu sinto que tu recebes apoio, ajuda, sempre que procuras ser livre da mente egoica. Mas às vezes, mas não é necessário tu lutares tanto. Os pensamentos em si mesmos não têm poder. És tu que lhes dás poder. Eles não têm poder. Imagina que os pensamentos tinham o seu poder. Então significaria a mesma coisa para toda a gente. Se algo tem poder, então toda a gente sofreria daquele pensamento em específico. Mas alguns são capazes de rir-se disso. Outros estão a chorar, outros estão a esconder-se debaixo da cama. Então, não tem um significado inerente. És tu que lhe dás o significado e a intensidade e o valor. Se nós soubermos isso,
So again, não vais ter nenhum problema. My life situation appears to be hopeless. Então, desde o início, a minha situação de vida parece não ter esperança e suicídio. Não pode estar assim toda a tua vida, mas agora está assim. Mas também depende da tua interpretação e da forma como tu te identificas. Porque quem quer que seja que se identifique apenas como pessoa vai chegar a um conflito, a uma crise, e isso é preciso para seres puxado para além da crise. Mas novamente, se eu te puder trazer este reconhecimento que ainda está vivo, está vivo ainda? Sim. Pode estar morto? Não. Namaste, beloved Master Muji. I have attended the Zimara namaste, retreat online. Muji. Only 20 minutes. Eu participei no retiro do Zimara online, apenas a 20 minutos do Zimara. Eu passo sempre pelo Zimara, por isso também vou fazer parte. Dou as minhas bênçãos a toda a gente que participa no retiro, incluindo eu. A minha pergunta urgente. Eu adoro o sentimento de estar esvaziado, mas como ficar na graça e realmente ser completamente dissolvido no vazio. The whole play of the mind. Enquanto tu disseres, eu também gosto do jogo da mente, vai continuar a fascinar-te e vais continuar a adiar a completa absorção no coração. Mesmo que tu sintas, sim, eu gostaria, mas quando chega o momento real, tu não podes passar por duas portas ao mesmo tempo. Então vais para o lugar em que há mais diversão para a tua mente. E minha confirmação de isso, que eu faço todo o tempo, é que isso é isso. Agora é o tempo, não depois. A minha confirmação é que é agora. Agora é o momento e não mais tarde. Eu quero a realização completa aqui e agora. Por favor, ajuda-me. Este é um tom diferente de antes. Antes era, a minha mente. E também está escrito de maneira diferente. Essas palavras mais fortes estão, agora estou preparado para a completa realização aqui e agora. Por favor, ajuda-me. E apesar de parecer contraditório, ao mesmo tempo, bem no fundo, eu sinto que estou em paz e que não tenho expectativas. É como o homem que reza, oh, Senhor, por favor, vem salvar a minha vida. Salva-me, por favor. Mas não venhas demasiado rápido. Este é aquele que está a aproveitar os sentidos. Mas se calhar há um sentido de culpa. Então ele diz, por favor, Senhor, vem e salva-me, mas não venhas muito rápido, muito depressa, deixa-me divertir-me mais. E agora eu vejo estas letras em negrito. Estou pronto para a completa realização aqui e agora. Mas o próximo parágrafo diz, apesar de parecer contraditório, ao mesmo tempo, bem cá no fundo, eu sinto-me em paz e não tenho expectativas. Eu estou totalmente a gostar da viagem e de todos os seus condimentos. Eu já ganhei mais do que aquilo que poderia sonhar. Então, onde é que está a realização aqui? Obrigado do fundo do meu coração, Johá, Finlândia. No, this is a different one. Ele pediu para não dizeres o nome. The nameless one. Não, esta é uma diferente, é uma carta diferente. Is this one? This one. Okay. This one. Somebody's going to be looking on the camera later on.
Alguém vai ver através da câmera mais tarde. Juha, J-U-H-A, from Finland. Obrigado do fundo do meu coração, Juha, da Finlândia. Eu estou totalmente a aproveitar a viagem e todos os condimentos e aquilo que vier. Eu já ganhei mais do que aquilo que alguma vez poderia sonhar. Então a carta responde-se ela mesma, não? Vou ver mais uma. Esta é a última. Não, não, esta é demasiado comprida. Ok, I just try and start and I see. If I can finish. Vou tentar começar e depois eu vejo se consigo terminar. A dream must come to an end. The I has been utterly crushed by existence and has come to the humbling and unwavering conviction that it alone is responsible for all the suffering it has ever experienced. There can be no more. All wish but one have been washed away. Where there used todos to be a raging fire only a tiny flickering flame remains, waiting to be extinguished. There are a few questions that, while unanswered, há algumas perguntas que não têm sido respondidas. Dispel these clouds of illusion with the burning light of truth, and Maya will lose its power. Remove estas nuvens de ilusão com a luz da verdade. Shatter these doubts and set the self free from this form. Remove estas dúvidas e liberta o ser livre desta forma. One, if the I is already the e depois eu não sei o que quer dizer. And the absolute lets everything se flow without any resistance, o absoluto já está a experienciar-se a si próprio e free will for the individual? Without free will, neither resistance. Pensar sobre o livre-arbítrio. Sem livre-arbítrio, nem resistência, nem entrega pode ser escolhida. O que é que força alguém a se entregar à inevitabilidade do absoluto? É isto que eu estou a tentar constantemente negar de forma inconsciente. És tu que estás aqui? Ainda estás interessado nesta pergunta? It's a big one. Ok, é uma grande pergunta. If the I is already the absolute experiencing itself, se o eu já é o absoluto a experienciar-se a si próprio e o absoluto deixa que tudo flua sem resistência, de acordo com um plano cósmico, se o absoluto deixa que tudo flua sem resistência, seria sem nenhuma resistência dentro de si próprio. Não há nada fora de si próprio. Então, onde é que está o livre-arbítrio do indivíduo? Mas assim, onde é que está o indivíduo? Porque absoluto significa totalidade, não? Absolute means porque o absoluto significa totalidade, certo? Absoluto significa que não existe nada para além do absoluto, é a totalidade. Não estás a falar do relativo. Se falares da perspectiva relativa, então vamos descer ao mundo de conceitos. Mas do ponto de vista absoluto, como é que eu posso explicar agora? Às vezes eu gosto muito de falar sobre isto. In fact, it is what's happening here. You're brought to the absolute. De facto, é o que acontece aqui. What's there to talk about? Tu és trazido para o lugar absoluto. E o que é que and há para falar lá? We see the demonstration of the relative. E ao mesmo tempo, of being saying, nós também vemos case, a demonstração do relativo. De dizer, sim, mas no meu caso isto acontece. E eu digo-te, não, volta ao absoluto. Agora fala desse problema a partir do absoluto. Então, temos uma resposta muito prática para esta pergunta. A partir do ponto de vista absoluto, esta pergunta não está lá. Mas o absoluto permite que este jogo de expressões diversas,
uma multiplicidade de seres, de diferentes formas, diferentes espécies, diferentes elementos. Uns vivem na água, outros no ar, outros na terra. Ele causa este jogo, esta dança. Do we have any conflict in understanding from the absolute total perspective, which is good? Será que há algum conflito, alguma dificuldade em perceber do ponto de vista absoluto em ti mesmo, e ao mesmo tempo não perdeste a capacidade de perceber aquilo que é relativo? Isto é demonstrado, certo? Então, há uma perspectiva relativa na qual a consciência se manifesta em todos estes conceitos e não apenas conceitos abstratos, mas conceitos tangíveis, concretos. E tudo isto, todas as expressões da vida biológica estão lá. Então depende de onde, a partir de onde estás a olhar. Se olhares do ponto de vista relativo, é tudo relativo. Mas se olhares a partir do absoluto, o absoluto não se move. So where does that put free will of the individual within the dream of relativity? Então, I call it the dreaming. All our things, what we mean então, by dream, I don't mean that we are flying. Incluímos o livre-arbítrio do indivíduo. I don't mean dream in this way. I mean dream in that. Quando eu digo sonho, não estou a dizer que estamos a voar ou algo assim. Quando eu digo sonho, refere-se àquilo que nós acreditamos, que nós acreditamos que é verdadeiro, mas é momentâneo. Mas na mente há uma certa imagem psíquica disso que é formada e dá a sensação de ser algo que se perpetua, mas é apenas momentâneo. E aquilo que tu pensas que alguém possa sentir não é aquilo que eles sentem. E às vezes aquilo que tu dizes sobre ti próprio não é verdade. Então, como é que podemos fazer um retrato preciso do mundo fenomenal? É impossível. Onde é que está o livre-arbítrio? Não existe um verdadeiro livre-arbítrio. Há um aparente livre-arbítrio. Tu tens a liberdade para sonhar, mas não tens o poder para fazer que o teu sonho se torne realidade da forma que projetas. Nós temos essa sensação, porque a consciência cria a sensação de individualidade e tem que dar a essa individualidade a sensação de ser, de escolher livremente para aproveitar a sua expressão. Mas se lhe desse autonomia completa, será que essa autonomia poderia estar fora da autonomia total? Vocês entendem? Se lhe desse livre-arbítrio, significa que poderias fazer algo para surpreender Deus. Ele diria, meu Deus, olha o que ele está a fazer. Eu não, nunca poderia imaginar que conseguisses fazer algo assim. É como as personagens no livro que se juntam para protestar contra o autor. Ok, mas vamos encontrar-nos às escondidas. Everything is the work of the author. Okay, tudo é o trabalho, a obra do autor. Resistance nor surrender can be chosen. Então, sem livre-arbítrio, nem resistência, nem entrega pode ser escolhida, o que força o indivíduo a entregar-se à inevitabilidade do absoluto e de total impotência. Às vezes, o livre-arbítrio está lá porque, à medida em que se evolui, vai dar conta que não é um livre-arbítrio real. Mas quando isso é reconhecido, já não vai sentir-se frustrado com isso. Porque há uma maturidade. Um ser sábio não precisa de livre-arbítrio, porque está em sintonia com o cosmos.
perguntaram a um santo o que é que queres, e ele diz, o que quer que seja que Deus dê, porque é que quereria algo diferente? A minha vida já é tão bonita. Deixa que aqueles que têm o desejo que vem da identificação pessoal, deixa-os aproveitar durante algum tempo. Mas por que é que eu precisaria disso? Porque tudo é desfrutado por mim, até aquilo que parece ser bom ou mau, temporariamente. Eu não tenho agenda, então também não tenho decepção. Porque é que eu ficaria desiludido? Okay, so, é muito bonito. So, without free will, neither resistance nor surrender sem livre arbítrio, nem resistência, nem entrega pode ser escolhida. Será que elas são escolhidas? O que força ao indivíduo é entregar-se à inevitabilidade do absoluto e à total impotência. O indivíduo experiencia impotência egoica. A total potência do absoluto. You cannot have both. Mas descobre o poder total do absoluto. Não pode ter ambos. The falsehood of personal autonomy, that is only primeiro tem que experienciar a falsidade da autonomia pessoal que funciona durante algum tempo como se fosse uma hormona de crescimento. Quando está suficientemente maduro, pode largá-lo e vai perceber que já não precisa disso. Is this what the I has unconsciously been trying to deny all the time? É isto que o eu tem tentado negar de forma inconsciente? É isto que o eu tem estado a tentar negar durante todo o tempo? Quando o eu se torna a pessoa, então sim, é um estado de negação constante, resistência e arrogância. É a consciência condicionada que é resgatada pela consciência que não está condicionada. Pure consciousness in the play of life. It is from this consciência pura na dança da vida. A consciência pura que não está condicionada salva a consciência condicionada que adotou a sensação de identidade pessoal como sendo a sua posição e entra em todo tipo de sarilhos. Where does the beingness and the author? So you're not onde é que o ser e o autor se encontram? Não estás a falar sobre os seres como personagens dentro do livro. Ok, eu quero que fales ao microfone para eles te ouvirem. Come here. Senão, yes. Não te estou a entender bem. Hi, nice to see you. I love this. Come. Bom ver-te. This is interesting to me. Okay. This is where I loop. Eu despertei de repente. Isto é interessante para mim. So. E é nisso em que eu patino. So the author. Okay. The originator. O autor. Yes. And the beingness, aquele que dá origem where e o ser, o absoluto. Yes. Onde nós estivemos quando nos guiaste no exercício. És apenas o ser e estás apenas aqui. Eu sinto que é um lugar que não é um lugar. Eu sinto-me muito bem aí e nem sequer quero falar. Mas depois há esta pergunta, como manifestar e não falar, aquele que origina, o que é que está a assegurar esse ser, está vivo. São questões na expressão da força vital, a respiração
que é o poder que anima o universo e que está em todas as formas e que dá vida a tudo para se movimentar. E a consciência está presente nesse, em que está presente como a inteligência, não como a inteligência total, mas como a inteligência individual, que tira. Because that is still consciousness, but it is consciousness, isso é ainda a consciência, mas é a consciência que foi personalizada, condicionada àquilo que é limitado. Então, essa consciência é de onde todas as nossas perguntas surgem. Como é que eu faço isto? O que é que acontece se... Essa consciência, de alguma forma, foi convidada durante o exercício a regressar à sua raiz. Está na raiz, mas não morreu na raiz, mas o seu poder foi aniquilado nesse exercício. A raiz, a origem está sempre aqui, mas quando eu digo que isto é um início e não apenas um final. Ah, mas isto é o final. Mas isto é apenas um pensamento que diz é o final. Agora estás a receber um grande poder. E todos os pensamentos e as sensações e a sensação de crescer e de expandir, isso também é a experiência daquilo que eu chamo experiência dinâmica. E essa experiência dinâmica emana dessa fonte que está aqui. E agora está no seu processo criativo, como experiência e vida e emoções, mas tudo isto é uma espécie de sonho, porque é porque experiencia o outro, mas é apenas um. Está a experienciar toda essa diversidade porque quer saborear a experiência e para experienciar precisas de dualidade e de formas. E toda esta matriz de experiências, mas para não se agarrar à experiência, mas usar a experiência para voltar a casa. Toda a experiência é o teu GPS interno para regressar a casa. O facto de ter experiências não significa que eu exista. Eu existo de qualquer maneira. Sim, mas tens que estar consciente. Vou dar este exemplo. Eu nasci num lugar na Jamaica que se chama Porto António. E como crianças, quando éramos crianças, estávamos sempre a brincar. Eu nunca viajei, nunca estive fora da minha cidade. Fui à escola e à igreja na minha cidade natal, e uma vez encontramos um grupo de turistas. Estávamos a brincar na rua e veio alguém, um turista, que disse: vocês vivem no paraíso, isto é paraíso. E nós dissemos: obrigado, mas não sabíamos o que é que isso significava. Eu só tinha ouvido a palavra paraíso na Bíblia. Eu sabia que ele estava a falar de alguma coisa boa. Então, depois, passado muitos anos, eu viajei, fui para a Europa, vivi na Inglaterra, e passado 5 ou 6 anos voltei à Jamaica pela primeira vez. E quando estava a entrar na minha cidade, todo o porto se abriu à minha frente e eu senti: isto é o paraíso. Mas como é que eu pude dizer isto? Porque tive a experiência de algo diferente da minha cidade, em que eu podia vi coisas horríveis e consegui ver de onde é que vem esse conceito que é o paraíso. Nós somos o paraíso, mas essa experiência de ir embora e depois de voltar deu a capacidade de apreciar
we know the opposite thing. E sentir, ah, isto é o paraíso. Nós não sabemos antes de saber, de conhecer o contrário. Então, a experiência, traz o desejo e a mudança no nosso, na nossa imagem de nós. Nós estamos a aprender e a movimentar-nos no mundo, que somos pessoas, é isto que somos e vivemos até morrermos. Mas a verdade mais profunda não está a ser reconhecida. Então, quando se diz conhece-te a ti próprio, não é bem verdade, porque já nos conhecemos. Não, é verdade. Porque a palavra conhecer não significa informação. Saber, conhecer e ser é a mesma coisa, é uma coisa. Não é alguma coisa que tens na cabeça e dizes, ah, isso eu conheço. Algumas pessoas dizem que isso é conhecimento, mas para mim, mas no meio de uma crise, esse conhecimento não vai valer nada. Só o conhecimento que está integrado é que vai permanecer, porque é um contigo. Então, conhecimento de ti próprio não significa informação. Quando eu vos perguntei, fiz estas perguntas há pouco, vocês estavam a falar de um lugar de conhecimento, mas não de informação. Não há nada para descrever, mas vocês estavam tão claros no vosso conhecimento e pela primeira vez houve esse reconhecimento daquilo que é. Onde é que como é que vocês poderiam ser credíveis ao dizer, ou autoridade de dizer sim, que esteve aqui há um milhão de anos, ou que vai estar aqui daqui a um milhão de anos? Não veio da cabeça ou da mente, veio de um lugar mais profundo. E não ouvi ninguém a dizer, ah, eu penso, eu acho. Mas não estava a ver as coisas com os vossos olhos biológicos. Como é que estavam a ver? É uma demonstração muito poderosa que aconteceu aqui. Mas não sei se vocês estão a apreciar. Vocês vão começar a apreciar. Às vezes, alguém vos mostra algo, mas demora muito tempo até integrarem realmente. Eu gostaria muito de permanecer ou de crescer neste crescimento. Na verdade, mesmo antes da origem ou de originar algo, isto não é uma experiência científica, mesmo falarmos para além daquilo que nós achamos que sabemos ou que conhecemos, nós estamos aqui nem sequer nos dedos, nas unhas dos dedos dos pés de Deus. É simplesmente a nossa abertura e humildade que remove os objetos ofensivos para despertar mais profundamente. Por um lado, vão começar a amadurecer a níveis mais profundos da consciência, mas tudo à frente da consciência que não muda. Mesmo ao receber alguma alegria e
But is when you go into it, as I'm implying, alguma alegria ao entender, intelectualmente, é só quando realmente estão nisto e permanecem nesse lugar. O que é que foi que fizeste para reconhecer ou para... Tu não fizeste nada, simplesmente evitaste voltar a ir para esses lugares de distração. Não é um lugar estéril ou... é um lugar que está grávido de vida, é a própria vida. Mas a expressão da vida, a diversidade e o jogo, não só dos objetos que se movem, mas também a interpretação que lhes damos, os sabores que lhes damos, aquilo que gostamos e não gostamos, que estão a contribuir para a forma como nós saboreamos ou experienciamos algo. Who could write that account? The waters are changing. Quem é que poderia escrever a história de tudo isto? As águas estão sempre a mudar. E quanto tempo é que a razão pela qual consegues estar nisto é porque és o intemporal. O intemporal não muda. Don't hold on to any knowledge. Don't hold on to any knowledge. Don't venerate. Não te apegues, não te agarres a nenhum conhecimento. Usa-o. Be in the place that is pointing to. Don't try and freeze it. O lugar para onde está a apontar, não tentes congelá-lo. É para algo, para poderes agarrar a isso. Nada, não te podes agarrar a nada. Tudo é tempo. E o tempo diz, tudo isso é meu. E nada pode comer, engolir o tempo, senão o intemporal, aquilo que não muda. Eu entendo isso. Tenho mais alguns pontos aqui. Diz aqui, por favor, terminar o satsang ao meio-dia e meio. Se quiseres points, I can leave it for another moment and we can come back to that if the wishes. Se quiserem voltar a esta carta, vamos. Podemos voltar a isto mais tarde, mas por agora vamos. Vamos fechar esta sessão de satsang desta manhã e gostava de agradecer-vos e de vos agradecer e encorajar de estarem presentes nisto. Deixem-me falar por vocês. Esta é a maior coisa mais grandiosa que vocês já viram. E se tiverem a capacidade, estiver presente. O potencial está sempre presente, mas se a capacidade estiver presente de permanecer nesta corrente sanguínea da consciência, os dias da ilusão estão a queimar-se, como um meteorito que se aproxima da Terra, mas nunca chega à Terra. É por isso que eu digo, estou a falar em vosso nome. Porque se vocês honrarem ou não a magnificência desta revelação, não é da minha conta, nem sequer sei se é da vossa conta. It's up to you. Não é da vossa conta pessoalmente. If I say é da vossa conta é como consciência. Eu dizer que é da vossa conta como consciência tem mais poder. Mas se permaneceres na pessoa, a pessoa está em areias movediças, está sempre a mudar. A pessoa não é estável. You see.
So this is where the bread goes into the oven, and we will see how it comes out. É aqui que o pão entra no forno e vamos ver como é que ele vai sair de lá. I'm so happy each time to share. Estou tão feliz quando partilho e sinto e sei que esta revelação realmente está a voltar a casa a si próprio. Atingiu algo, mas depois como se manifesta na vida devia ser muito poderoso e devia. E eu digo, deixa que a vida tome conta da vida, porque como indivíduos e como pessoas temos interferido com um processo que não pode estar fora do grande processo, da mesma forma que a desarmonia está dentro da grande harmonia. O jogo é este. Mas se sentirem no vosso coração o poder e a força e o amor, e se a graça divina vos faz escolher isto e de marinar a vossa atenção aqui, então sinto que isto, a meu ver, é o feito mais grandioso do reino humano. The evolution of human beings is measured in terms of joy. Se a evolução do ser humano é medida em termos de alegria e paz, amor e abertura e compaixão e a igualdade dos seres e a alegria da existência, se essa fosse a nossa medida e não apenas as coisas materiais, então eu colocaria isto como o maior feito do reino humano, que os seres humanos possam ser felizes. Porque este é o planeta para transcender. Se conseguires despertar aqui, despertarás em qualquer lugar, porque a garra dos sentidos é tão forte que nos agarra ao corpo ao qual os sentidos se referem. Se vocês conseguirem chegar aqui. Thank you. Can we have a bit of music? Obrigado. I would like a bit of music and gostava de ouvir música. Alguém poderia tocar música? Come here. I appreciate it so much. Anda cá.
save me. Lord, I know now I pray you will replace me. Lord, you save me. Lord, I know. Hari
now as you, as we leave today, and as you move agora, ao irmos embora hoje e ao se movimentarem hoje, tentem ficar, permanecer com isto. Tragam a vossa atenção aqui e familiarizem-se com isto. A mente quer trabalhar com isto e tentar perceber quais serão os próximos passos, mas vocês não precisam disso. Só precisam disso se sentirem que são separados da vida. Então aí precisam de estratégias. Mas vocês são a vida que se está a manifestar e na presença daqui do observador que não se move. Não percam isto. Já foi muito tempo em que não deram conta disto. A sensação de separação vai-se dissolver, acontece espontaneamente. Não és tu que estás a fazer isso. A graça voltou a trazer-te a este lugar para viver na vossa face original, que está para além de espaço e de tempo. Não entregues isto à mente. A mente vai começar a pintar imagens, mas silenciosamente escorrega para o vazio e vão ver que tudo o que precisa de ser feito será feito. Vai acontecer quando a verdadeira natureza da mente, todas as coisas será visto, que tudo vai acontecer e expressar-se naturalmente. E estou contente por vos ver mais logo hoje. So, full love, full joy and peace. Por isso, todo o amor e toda força e paz. Radiant.
Love you.